Sossega, Michele Machado. Atenção, olha Michele Machado em frenesi, senhoras e senhores. Música alta, do outro lado, batendo o cabelão, Renato Bianco e Michele Machado na coreografia, sentadinhas e loucas. Para, chega com isso. Tiago Rocha, me conte lá. Você foi numa sessão especial para convidados da peça Toca do Coelho. Exatamente. E dentro da Toca do Coelho estava lá Reinaldo Gianecchini e Maria Fernanda Cândido, que conversaram com o Morning Show e revelaram detalhes antes nunca falados na TV. Veja só. A noite paulista não para, principalmente quando duas estrelas resolvem se encontrar em cima dos palcos. Maria Fernanda Cândido e Reinaldo Gianecchini vivem uma peça onde o amor e as intrigas acabam se misturando. E para descobrir o que eles estão fazendo fora dos palcos, eu perguntei para o Reinaldo Gianecchini, que na próxima novela da Rede Globo vai fazer um par romântico com a Giovanna Antonelli, mas tem um detalhe muito importante nessa história. A Giovanna Antonelli vai se apaixonar por uma mulher. E aí, Gianecchini, se isso acontecesse com você na vida real, o que que você faria? Olha aí. Aqui está ele, o galã mais requisitado da Rede Globo. É uma coisa dura, né, Gianecchini? Beijar na novela, beijar na festa. Deve ser muito difícil, né? Vocês se apegam muito nessa parte boa, né? Vocês não falam da nossa relação pra caramba. Vocês vão logo falando, ah, estão beijando as gatas. Eu realmente tenho muita sorte que eu... Pô, o meu nível é assim, Maria Fernanda. Quem mais? Giovanna Antonelli, né, Thais Araújo. Realmente, eu tenho uma exigência de parceira que é alta. A mais assediada Maria Fernanda Cândido, preciso te contar que a maternidade te fez muito bem. Ai, obrigada. Obrigada. Te fez muito bem, você está muito mais bonita, só que a gente tem saudade de ver você na televisão. Ai, eu também tenho, mas é muito difícil. Eu tenho dois filhos pequenos, assim, então... Eu faço televisão, mas eu não faço as novelas, que são muito longas. Mas eu tô agora na Globo fazendo uma minissérie com a direção do Luiz Fernando Carvalho, que vai ao ar aos domingos. Você vai ver. A gente, aliás, tá com saudade de te ver nas novelas. E vai ser um par romântico, um triângulo amoroso que vai dar o que falar, né? Será que vai ter beijo gay nessa... A gente nunca sabe como é que vai ser. Na verdade, eu não sei nada. Eu só sei disso, desse triângulo, que eu achei lindo também. Achei bonito. Né? Eu, a Giovanna, a Antonelli e a Aline Moraes. Acho que estou bem. Você acha que na vida real isso já aconteceu com você? Você descobrir no meio da história que a sua namorada gosta de uma outra mulher? Não, nunca aconteceu isso. Se acontecesse, o que você faria, Jean? Eu não sei, eu sempre brinco, eu ia falar assim, gente, chama, vamos morar todo mundo junto, vamos paz e amor. Eu brinco isso, mas realmente é um assunto que é delicado, eu acho que cada um tem que resolver na sua casa da melhor forma possível, com muito diálogo e com muito amor, né? Preciso te perguntar de Becca, essa personagem que veio da Broadway pro Brasil. Como é que pode contar um pouquinho da Becca? É segredo? Tem beijo com Gianecchini? Não tem beijo? Olha, eu não posso contar muito, porque senão perde a graça. Acho que o pessoal tem que vir assistir. Mas é uma peça que tem, assim, bastante sensibilidade. É uma peça que fala sobre uma perda, né? Uma situação trágica. Agora, o que eu acho legal é que você vai ver como cada elemento dessa família vivencia essa situação. Vamos falar de A Toca do Coelho de Paulo. Seu personagem passa por vários incautos aí, várias surpresas. Conta pro pessoal um pouquinho. É uma peça, na verdade, que toca em assuntos muito, muito difíceis, assim, mas não é pesada. É uma peça que emociona muito. Você ri pra caramba também, mas é que em algum momento ela vai te calando. É uma peça que não é pra você ficar pensando, sair daqui pensando. Você acha que as dificuldades que a gente passa na vida, como passa seu personagem, são elas que a gente acaba aprendendo mais? Com certeza. Cada um lida de um jeito com as dificuldades, né? Eu, por exemplo, lidei de uma forma muito... que me pegou até de surpresa com o meu tratamento, assim. Eu hoje acho que foi uma benção que eu passei, porque aquilo me fez crescer como ser humano. E só que tem gente que não, tem gente, para algumas pessoas é muito difícil. A peça fala um pouco disso também, né? Jenny, fala pra gente desse visual novo, cabelos mais brancos. Você falou que não vai tingir. Cabelo mais branco faz mais sucesso com a mulherada? Olha, eu tô pra te falar que sim. Eu tô muito surpreso com essa animação da mulherada com esse cabelo branco. Eu acho que é uma coisa que dá segurança pra elas, né? Você é muito simpático com a gente, mas dias atrás rolou parece um mal-estar em uma feira de beleza. Parece que as pessoas não gostaram de... O que aconteceu, Jane? Isso é um assunto que é muito delicado às vezes, sabe? Assim, a
As pessoas às vezes pegam você falando assim, por favor, agora não dá para dar um autógrafo. Aí sai na mídia que você não quis dar um autógrafo. Mas nunca falam dos 600 que você fez, né? Eu procuro sempre atender fãs, eu tenho o maior respeito pelos meus fãs e pelas pessoas. Realmente eu tenho, mas às vezes não dá para atender. E eu não sei que confusão foi essa, mas provavelmente alguém que eu não pude atender, porque feira é uma loucura, assim como Rock in Rio é uma loucura, que são milhões de pessoas que tem, e realmente você sempre vai ter uma pessoa que você não vai atender e ela vai ficar chateada. E eu sempre peço desculpas, eu pedi desculpas no meu Instagram. Você consegue andar na rua, Jane? Você consegue, por exemplo, ir num shopping ou fazer coisas comuns, que é parar em algum restaurante ali tranquilo? Eu não tenho uma vida de um recluso, eu moro no Rio de Janeiro, que é uma cidade que as pessoas estão acostumadas, eu faço absolutamente tudo. E faço questão de viver assim, porque seria muito chato não viver assim. Você, como mocinha, acumulou galãs. Dá pra escolher um galã? Ou vamos escolher um galã mais marcante. Se a gente pudesse escolher, vai, o galã mais marcante que você contracenou. Ai, gente, é esse aqui, né? É, Reinaldo Giannichini, você acha? Tem, Or Concours. Muito legal, bom, hein? Muito bom, muito. Olha, o Gianni tá mais bonito e a Maria, eu acho ela maravilhosa. Eu falei até pra ela, a maternidade te fez bem. Porque ela já era bonitona, mas agora ficou muito mais bonita. E você viu essa declaração do Giannichini, que o câncer foi uma bênção na vida dele? É isso que eu ia te perguntar. É uma declaração muito forte. Muito forte, porque ele passou por uma catástrofe na vida mas dele. Mas isso mostra maturidade, né? Uma pessoa que passa por uma doença dessas, que foi do jeito que foi, tão corrosiva, assim, tão... Veio, ele já teve que tratar, e já a mídia inteira, porque ele é uma pessoa pública, todo mundo já ficou querendo saber se melhorava, não melhorava. E ele ter essa maturidade de falar, olha, foi uma bênção, eu melhorei depois disso, e foi ótimo, foi incrível. Agora... E artista tem essa coisa de ego e vaidade, verdade, né? Que prefere muitas vezes não revelar o que tá passando. E o Gianni, de forma muito sincera, ele abriu as portas da intimidade dele e ele falou, olha, estou sim com câncer, estou me tratando, vou me submeter aos tratamentos. E de forma brilhante, ele conseguiu vencer o tratamento e ainda hoje é padrinho de várias campanhas que envolvem o câncer nas mais diversas atividades. E ele tá um gato com esse cabelo grisalho, meu Deus. Gente, ele ficou... Céu, por favor, ele tá lindo. Calma. Muito. O Fábio Mendes, ele tá um gato. Não, ele tá incrível. Gato? Olha, deu... Ele tá um leão. Que um gato. Deu até um... Uau. Com fase é fichinha.